evangelizar nossa missão dia 22 de julho. Vamos conhecer a história do santo do dia de hoje. E hoje, neste dia 22 de julho, nós celebramos a memória de Santa Maria Madalena. Santa Maria Madalena, primeira testemunha da ressurreição de Jesus. Maria Madalena, discípula fiel, viveu uma vida de testemunho e de luta pela santidade. Vamos conhecer Santa Maria Madalena. Natural de Magdala, na Galiléia, Maria Madalena foi contemporânea de Jesus Cristo, tendo vivido no século I. O testemunho de Maria Madalena é encontrada nos quatro evangelhos. Lucas 8, do 1 ao 2, diz assim: os dois estavam com ele e também mulheres que tinham sido curadas de espíritos maus e de doenças. Maria, dita de Magdala, da qual havia saído sete demônios. Após ter sido curada por Jesus, Maria Madalena coloca-se a serviço do reino de Deus, fazendo um caminho de discipulado, de seguimento a Nosso Senhor no amor e no serviço, e este amor maduro de Maria Madalena levou-a até ao momento mais difícil da vida e da missão de Nosso Senhor Jesus Cristo, permanecendo ao lado dele. Junto à cruz de Jesus estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria de Cleofas e Maria Madalena. João 19, 25. Maria Madalena foi a primeira testemunha da ressurreição de Jesus. Então Jesus falou: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. A partir deste encontro com o ressuscitado, Maria Madalena, discípula fiel, viveu uma vida de testemunho e de luta pela santidade. Existe também uma tradição de que Maria Madalena, juntamente com a Virgem Maria e o apóstolo João, foi evangelizar em Éfeso, onde depois veio falecer nesta cidade. O culto a Santa Maria Madalena no Ocidente propagou-se a partir do século XII. É a santa do dia de hoje, né? Santa Maria Madalena, aquela que foi libertada por Jesus, aquela que tinha vários espíritos do mal. E hoje vamos pedir a intercessão dela, porque na nossa vida temos tantas coisas que nos atormentam, que ela possa interceder por nós diante de Jesus, para que sejamos livres, libertados de todo o mal, de tudo aquilo que nos oprime e oprime as nossas famílias. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Evangelizar nossa missão.